O Marcinho mais uma vez abre aqui pelo lado direito. E a bola vai chegar nele. Dominou. Passou por ali o Luizinho. Marcinho, na habilidade, passou por um, por dois, linha de fundo, cruzamento para a área. O corte parcial ali do Rafael, a bola ficou na área, vem o chute. Gol! Do Flamengo! Cleberson, cabeça número 15. Abre o placar com quase 5 minutos do segundo tempo aqui no Maracanã. 1 para o Flamengo, 0 para o Fluminense. Na jogada do Marcinho pela direita. Ele tentou no segundo tempo, fez o cruzamento. O corte foi parcial ali do Rafael. Ficou a bola quente na área. Encheu o pé o Cleberson, mandou para a rede. Flamengo na frente, Paulo César Vasconcelos. Você vê aí o resultado da substituição feita pelo Joel, que quer o time jogando mais pelos lados do campo, que praticamente não aconteceu no primeiro tempo. Foi com essa função que o Marcinho entrou no lugar do Colasso, jogador de marcação. Cruzou, a defesa do Fluminense se complicou toda, não conseguiu rebater. Pode sair uma jogada ensaiada, hein, porque o Coca caminhou ali pelo lado direito. Vem a cobrança direta! Gol! Do Fluminense! Thiago Neves na cobrança da falta! Bateu direto no cantinho, o goleiro Diego não conseguiu chegar! Tudo igual no Maracanã! Um para o Flamengo, um para o Fluminense! E o Thiago foi lá dar um abraço no técnico Renato Gaúcho. Não demorou muito, Paulo César Vasconcelos, para o Fluminense empatar aqui no Maracanã. Aos poucos, o Thiago Neves vai entrando para a lista de, um dos melhores batedores de falta do futebol brasileiro, no momento. Ouvido na bola e olho na área. Vem a cobrança! Gol! Do Fluminense! Na cobrança perfeita de falta de Thiago Neves! Vira o jogo para o Fluminense! 2-1 para cima do Flamengo, com quase 28 minutos no segundo tempo. Que cobrança de falta do Thiago Neves! Paulo César Vasconcelos. Thiago Neves está nessa relação que eu falei agora há pouco, dos melhores cobradores de falta em atividade do futebol brasileiro. E essa tem um detalhe que merece ser observado. Ele muda o campo e muda a forma de bater. Na primeira, que resultou no gol de empate do Fluminense, ele bateu a meia altura no canto esquerdo do goleiro do Flamengo. E agora ele bateu com ela descaindo do outro lado, enganando completamente o Diego. Para tirar a dúvida, ele parece que ele dá um empurrãozinho mesmo. O jogador que está às suas costas ali. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar para você. Vamos ver o Thiago Neves. Trouxe a bola pelo meio. Passou para mais um. Tá pintando o terceiro. Gol! Do Fluminense! De novo, Thiago Neves! Agora na jogada individual. Foi levando, driblando, invadiu a área. Tocou na saída do Diego. E foi para a dancinha na comemoração. Thiago Neves três vezes, Fluminense 3-1 para cima do Flamengo. Um belo gol, acompanha a jogada, de quem sabe jogar futebol. Veja o drible, a arrancada. Há pouco estava lá do lado esquerdo, ajudando a marcação da sua defesa. E agora teve calma e categoria para no momento certo, acompanhe, tocar e fazer o terceiro gol. O grande nome da partida sai agora de campo devidamente ovacionado. Vai ser, não sei se o Flamengo terá forças para reagir, estamos com 34 minutos do segundo tempo, mas fez a diferença o Thiago Neves, merece todos os aplausos da torcida tricolor. Entrou o Tartá, 17. Você curtindo lá a jogada do Thiago Neves, ele saiu apontando ali para ele. Vamos ver o levantamento, a bola para a área, vem o desvio! Gol! Maurício, camisa número 15. A bola levantada, apareceu o Maurício lá na segunda trave. Desviou meio que no susto, ele mandou a bola para a rede. Aumenta a vantagem do Fluminense. Goleia o Flamengo, faz 4-1. Paulo César Vasconcelos. Um vacilo absoluto da defesa do Flamengo.